Bom dia, amigos. Meu nome é Luciano, da minha esposa é Bia. Nós somos de Minas Gerais, moramos em uma cidade chamada Pitangui. Amigos, a gente está passando por aqui aproveitando o carinho do Rodrigo Tudor e a gentileza de ceder o espaço dele no seu canal de YouTube para mostrar um pouquinho para vocês o trabalho que nós fazemos aqui. Nós somos protetores independentes. Temos hoje numa casa alugada onde nós moramos mais de 100 gatos abrigados, 8 cães, e lutamos dia a dia para poder manter esses animais. Não é fácil, mesmo porque o que eu ganho, né, com o meu trabalho vai praticamente tudo para o aluguel, água, luz e para a ração desses animais. Nós constantemente estamos no Instagram pedindo ajuda às pessoas para adquirir ração, medicamento, pagar clínicas veterinárias. É uma luta diária e não está sendo fácil. Muitas vezes tiramos de nós, da nossa boca, para não deixar faltar para eles. Já chegamos a vender o que tínhamos e o que não tínhamos dentro de casa para não deixar faltar nada para eles. Hoje a única solução que nós vemos para melhorar a situação, para que possamos estar dando uma qualidade de vida ainda melhor para eles, é a abertura de uma ONG. Mas isso tem um custo hoje de R$3.000, o que é inviável para nós. Então a gente está aqui pedindo a cada um de vocês que possa ajudar, que se solidarize. Vamos montar uma corrente do bem, vamos abrir essa ONG, vamos cuidar desses animais. São mais de 100 vidas que estão aqui, que dependem integralmente de nós, que já sofreram, que já foram abandonados, que já foram maltratados e que estão hoje tendo uma segunda chance. E a gente pede a vocês que nos ajudem a continuar dando essa segunda chance a eles. Pessoas que queiram adotar esses animais, eles estão para adoção. A gente precisa, pessoal, da ajuda de vocês para abrir essa ONG, para regularizar essa situação, para que possamos ter ajuda do município, dos deputados, do governo, mas sozinhos é impossível. Então, desde já, a gente agradece a cada um de vocês, agradece imensamente a você, Rodrigo Tudor, pelo espaço, pela gentileza, pelo carinho e pela parceria com o nosso abrigo. O abrigo Anjos de Luz está aqui. E quem quiser conhecer, é só entrar em contato. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus e obrigado.